o actual processo eleitoral se encontra desgraciadamente repleto de violência y nos assassinatos de candidatos a algum puesto de eleição popular se reconvertido em algo como. Em esta ocasião, os ânimos eleitorais deixaram uma vítima a mais, pois um candidato de la coalição Juntos Haremos História em Guanajuato foi assassinado quando tras um assalto terminaram com sua vida a balazos. É o suplente de candidatura à la segunda regidoria em León, Guanajuato, y coordenador de campana do aspirante a una diputación local do distrito VI, Jesus Nolasco Acosta, foi assassinado a balazos tras um assalto para roubar o seu motocicleta. El Viernes se informou às autoridades de um corpo ralado com sinais de tortura y disparos de bala em la comunidade San Juan de Abarro, y foi hasta a ir em la noite que los familiares de la víctima confirmaram que se tratava do aspirante de Morena. Nolasco Acosta era hermano de la activista social y ex-candidata a diputada federal, Norma Nolasco, e é o candidato de arroba partido. Marina Jesus Nolasco Acosta fue asesinado a balazos siendo el segundo en. Sigue lendo a cui seta para baixo https://t.co/gufifidag80 La Jornada Maia, arroba La Jornada Maia, junho 17, 2018. Entretanto, é o homicídio foi condenado por el candidato de Morena a la gubernatura, Ricardo Sheffield, quem exigiu a las autoridades seguridad ao estado. Esta tarde durante la Assembleia Municipal que celebramos em León, guardamos um minuto de silêncio em memória de nuestro companheiro Jesus Nolasco Acosta, assassinado anoche. pic.twitter.com/al738hwcwr Ricardo Sheffield, arroba Sheffield, junho 17, 2018 através de sua cuenta oficial de Facebook, Ricardo Sheffield, candidato a la gubernatura em Guanajuato, pediu às autoridades brindar seguridad porque isso é o estado mais violento de México, esse é o segundo candidato de la coalição Morena PTPS assassinado, se suma a las mais de 1,300 vítimas de homicídios dolosos que reconvertido a Guanajuato é o estado mais violento de México. Exijo ao governador que cumpla sua obrigação de dar-nos segurança. E-mail protected. Los Guanajuatenses, SIC. Envio-me mais sentido peça-me a familiares y amigos de nuestro companheiro Jesus Nolasco Acosta, candidato suplente a segundo. Posted by Ricardo Sheffield on Saturday, junho 16, 2018 com informação de SDP Noticias y Noticistema Animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.